PC dele não aguenta 5 1, não. É, velho, 20 FPS aqui. Isolados. Botei gravar. Por quê? Porque esse QT1 é bugado em quase todo servidor pra mim. Você viu? Tem dois patriotes bugadão aí. É, pulando, tá flutuando. Doideira. É porque tá sem pneu. Ó, deixa eu olhar aqui. Vou... Nossa, explodiu já trem aqui, velho. Tem cara aqui. Tem um moleque aqui. Onde? Só, velho. Só um. Aonde? Aqui comigo. Ah, você tá no radar? Eu tô na 51, eu só não sei onde o moleque tá. Ele tá mandando granadeira sem parar. Mentira! Tá, entra no radar aí, viu onde eles estão. É, e eu perco minhas coisas, tudo, né? Porque eu não sei onde o moleque tá. Vou ir aí então, pera aí. Vem cá. Vai lá, o Ned, Ned. O Wi-Fi. Não, vai lá, vai lá. Ô, você quer ir? Não, vai, vamos ajudar ele. Pega aqui embaixo. Não gosto de tá com o maior medo. Não tô com medo, velho. Tô na porta do radar, só que ele tá mandando granadeira ali. Ele atira então, na tá porta. Com medo de perder esse skill, não, cara, ele atira na porta pra ela abrir, manda a granadeira aqui fora. É, então você já sabe onde ele tá. Tá ligado, tem um bug do radar ainda. Quase me matei. That's really impressive. Wow. Wow, just. Bravo. Wow. Mas a 51 é cá na frente ainda, cara. Não, mas tem entrada pelo outro lado, filho. Tá aí, aberto. Ó, vocês vão se bater com ele aí, ó. Tá aberto do portão lá do galpão. E tá pra qual lado? Olha lá ele, ele lá tá dentro, lá frente dentro. Aí, ó. E só no... Cadê ele? Ele deve estar aí no galpão, ele spawnou zumbi lá. Vai lá, pega ele, mata ele, hein. Não dá rodeio não, velho. Vocês vão passar pela mira dele mesmo? Ué, só tem uma entrada aqui, a gente tá dando a volta. Ó, ele deve estar aí no galpão, prepara. Prepara, eu tô sem mouse, como é que eu vou pular? Olha lá, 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 vi ele já. Não é nóis, zumbi. Aqui ó, atira. Dentro do galpão aí. Saiu, saiu, saiu. Eu vi, tá tentando atirar em mim. Fica de 12. E de mulherzinha. Cadê ele? Sumiu. Tá correndo aí atrás do galpão. Aqui, aqui, aqui. Matei. Boa. É com fim, ó, tem uma na área 51. Não, na área 51. Uma na LV. Na principal indo pra mansão. Tá ligado? Aquela casa de luxo, aquele bairro lá de luxo. Me busca aqui, o cara me tá. Eu vou matar o zumbi. Rápido. Tô indo. Pega a moto aí. Já passou pra lá ainda. Lá ele lá, lá ele lá. Ah, saiu, merda. Onde ele tá? Ele tava comprando a arma. Eu atirei nele. Ele não. Ele tá, deixa eu ver. Ah, tô vendo. Não, tô vendo. Ele tá aqui ainda. Ele tá atrás de vocês, eu acho, hein. Caralho, é muito junto, velho. Eu tô nadando aqui, atravessando o bagulho. Vai, vai dar tiro pra ele. Vocês tão colados aqui. Matei. É mesmo, é? Vai direto. Você tá no... Você tá dentro do aeroporto? Não, por fora. Aí, eita, se bateu. Se bateu. Eita, tá colou. Aqui ele, rato. Aí, aí, aí. Acelera, aí, acelera, vou pular. Pulei já. Ele vai roubar, ele vai roubar. Vou matar. Oi, não morreu. Olha que legado, velho. Olha, boa moto. Boa moto. Ô, louco. Ladrão. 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 Vai, vai pro lado, pro outro. Ele tá, ele tá subindo. Ele pegou a moto, tá subindo. Vai correndo pra cima, vai correndo lá pra cima. Ele tá subindo esses sentido... aí, no sentido 51? Não, não, não. Ele tá subindo de sentido bairro de luxo.
Ah, tô ligado. Cara, ele tá lá na frente já. Ele vai parar pra lutear. 2000 anos depois. É, ele tá aí. Como é que é o nome dele? Tá do lado, você tá do lado dele. Ele tá indo, ó. Tá na pista, ele tá na pista. Nessa principal aqui? Ó. É, ele tá na principal, caralho. Mano, você deu as costas pra ele, velho. Volta. Ele não tá aqui não, cara. Ele tá aí, velho. Aí, ó. Vai nessa direção aí que você vai se bater com ele. Ah, aqui onde tem os muros quebrados. Aí, ó. Volta, volta, volta. Você tá voltando. Volta, volta, volta. Ele tá no outro lado da principal, no outro lado. Ele tá de frente ao aeroporto. De frente ao aeroporto? Vê se eu tô perto dele. Não, volta, pô. Do outro lado, do outro lado. Caralho, nasceu um cara. Meu Deus. Vê se eu tô perto dele. Ele tá... Aí, aí, ó. Ele tá pronto. Ele tá perto do estacionamento do aeroporto. Passa a rua. Achei. Ah, não. É o rato. É o outro. Vai, vai. Ô, rato. Segue nessa direção. Segue nessa direção aí, rato. Pra cá? Não, vai... ele tá aí, mano. Mano, vocês ele tão tá colado, dentro da base, rato. Tá dentro da base? Vamos matar dentro da base. Certeza, tá sabendo? Véio. Nossa, olha o lag que essa base dá, velho. Ó, cuidado que vai dar... Vai dar bagulho. Tem um cara vindo pra cá. TP. Cadê o cara dentro da base? Manda granada na hora que ele abrir. Eu não, vou meter bala. Ah, demora pra explodir, pô. Mandei. Morreu. Matei, filho. Eu? Já era. Nossa, ele deixou aberto. Vou entrar. Ah, não dá. Não tem como. Que moleque imbecil, velho. Abriu a base pra não matar ele. É, explode os carros. Volta pra cá, volta pra cá, volta pra cá. Ih, fechou. Ah, ele fechou. Bora pra lá. Rápido. Vambora, 5-1. Vambora, 5-1. Em cima? Ah, tô vendo. Cadê ele? Tô vendo ele de paraquedas aí, ó. Vai, a bala tá louca. Matei. Ah, mata. Não deixou pra mim. That's really impressive. Wow. Wow, just... Wow. Bravo. Wow. Ó, falei aqui o tanto de corpo de zumbi. Olha lá, caiu lá, ó. Um carinho de paraquedas lá, ó. Na onde? Você vai dar de cara com o forasteiro aí. Quem? Qual dos dois? Matei o forasteiro. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Ah, meu Deus, capotou o jeep, vai explodir. Capotou nada, tem outro lá, porque tem um, montei dois, só que eu escondi um outro. Colocar ao vivo assim? Você não acha ao vivo aí, que isso? Não sei. É que os caras do grupo ficam trollando. Tipo, aí falou, tipo, troll em live, tá ligado? Olha lá. Eita, caralho. Ah, não. Eita. Deu. Nossa, que bosta. Vou deslogar aqui. Mas eu vou jogar aqui no, embaixo da ponte pra matar os caras. Esse se escondeu o outro? Hum? O outro pula, velho, com fome já. Eu lanchei sanduíche do cupim, batata frita, eu lanchei também refri, eu bebi um refrigerante, botei ketchup, mostarda e só. Eu vou ali almoçar e já volto, vou mutar aqui. Não, vai mutar o caralho. Vou botar aqui no quarto, filho. Pra cozinha, falou. O outro comendo a arma. Comendo a... Eu vou... Atira pra porta ficar aberta. Fica atirando que eu mando uma granadeira lá dentro. Calma aí, calma aí. Ó, vou atirar, hein. Vou mandar outra. Engana. De novo, vai. É porque tá pegando ali na entrada, eu quero acertar lá no fundo. Atirador. Aí. Errou. GG. Pra mim você pegou aqui a granada aqui, ó. Tem ninguém. Ó, então. Ih, estão lá na cidade da galinha. Olha lá, o tanto zumbi. Falei, ele tá aqui mesmo. Caralho, essas... Mano, dá muito lag. Olha ele aí na frente aí, ó. Cadê? Aí na frente aqui, ó. Aqui no meio, aqui no meio. Matei um. Tem outro, tem outro. Olha lá, lá na frente, ó. E, ó. Vai, atira nele. Tô atirando, ele é legal. Matei. Boa. Bota reparar. Ó, o carro vai quebrar.
Tem carro aqui em cima, explode esse trem aí, vamos montar um desses aqui de cima. E a minigun? A minigun coloca outro. Fugido. Caralho, mano, eu vou matar esse. Mano, eu vou matar esse zumbi aqui, viu? Mata aí. Nossa, ela já tá com minigun. Infernos, cara. Dois carros aqui. Poinix. Vem o inferno. Caraca, mano. Pra cá, velho. Nossa! Errou! Ih, ferrou. Caiu num lugar que não tem como sair, filho. Você parece burro! Ei, mas é burro! Nunca vi uma pessoa burra desse jeito, cara! Nunca vi! Ele caiu o dedo. Não tem como sair daqui, não tem porta, não. Você caiu na onde? Aqui tem, ó. Vem não, cá. Ele se jogou. Ah, vem eu cá, caí. Ó. Vem cá, salva aqui no jogo. Calma aí, calma aí. Salva aqui, vamos de novo. Duvido que eu não consigo se começar daqui. Qual é, cara? Trollou. Trollou. Já é. Suave. Ô, louco. Meu Deus. Ô louco, eu trolou ao vivo, mano. Caramba. Esse carro aqui é facinho agora, o rato se fudeu com aquela bobcat. Não. Ô, calma aí, conserta o carro, conserta o carro. Beleza, só quer ver o rato pular lá primeiro. Eu tô benzendo o carro aqui, ó. Nossa! Eita! Meu Deus! Ai, caralho, ô, rato, mano. Você quer apostar o quê? Que de primeiro eu consigo, véi? Ô, louco, passou na cara. Deixa eu tentar, rato, para aí. Pode ir? Vai, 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 vai. Nem com ele o rato vai conseguir, quer ver? Ô, louco, vai capotar. Capotou. Capotou. Errou. Eita, bateu. Eu vou ir, se... vai, vai que eu... O carro bem vai explodir. Que eu sempre bato. Pô, sai. Se o carro explodir? Pode. Hã? Ué, é nóis arrumar outra. Esse aqui vai explodir, ó. Ah, bateu na quina de novo. Ele vira, explodiu, carro. Agora já era. Vira, carro! Vem, o rato vai jogar esse carro na água. Faz isso não, velho. Ah, não, foi... Eita, rato. Caralho! Ô, oh, louco, ô, oh, louco. Morreu? Quebrei a perna. Esqueci que você tava ali. Isolados. É, esqueci que você tá aí dentro também. Esqueci que você tá na rua. Ô, oh, louco. Não, faz isso não. Eu vou dar a volta lá. Me deixa lá no aeroporto. Não, primeiro você vai colocar o carro pra reparar. Meu tempo, é burro, não sabe reparar. Não tenho mouse mesmo. Ah, então fode aí, otário.